Pessoal, bom dia. Olha, vou mostrar pra vocês hoje essa linda ilha. Olha que sonho. Vou mostrar cada detalhe. Olha isso. Isso aqui foi um projeto desenvolvido com muito carinho por uma arquiteta muito querida. Essa arquiteta, ela, além de ser uma excelente profissional, ela é amiga desse cliente, tá? Que ela tá fazendo essa obra. Como esses clientes aqui, eles estão muito ansiosos para usar a área gourmet, então se vocês observarem, tá meio bagunçado, mas eles vão desfrutar dessa beleza aqui em breve, junto com aquela piscina, para reunir a família, né? Então ficou uma área bem arejada, a proposta da ilha. A cliente, ela pediu com essa divisão aí, conforme vocês estão vendo. Se vocês observarem, esse buraco aqui é onde vai ser o cooktop. Aqui nós temos a área molhada. E lá do outro lado a gente tem uma divisão de área seca, que isso aqui favorece para não ter acesso à água, né? As pessoas conseguem ficar juntas aqui, fazendo a comida, fazendo lavando louça, fazendo uma carne, desfrutando. A cliente aqui optou pelo material granito Via Láctea, que é um material incrível, a proposta dele. Olha, vou mostrar de pertinho para vocês. Olha que lindo, tá? Um material super resistente, muito usado, tá super em alta esse granito preto Via Láctea, tá? E tenho certeza que eles vão ser muito felizes aqui nessa área gourmet, que a arquiteta desenvolveu com muito carinho, tá? Espero que vocês gostem. Não esquece de me dar um like e até a próxima.